E vem cá, Moana. Moana, vem cá, Moana. Você manda o seu dedinho aqui que você vai me ajudar. Aqui. Aponta pra ele. Pra ele. Faz carinho nele, faz carinho nele. Pode fazer carinho nele. Legal, legal. Pronto, obrigado, Moana. Senta lá, deixa eu ver o que vai. Quem foi que colocou esse peixe aqui, pessoal?